O que é a falta de sinceridade, né, minha gente? Fui gravar um criativo e ainda bem que eu pedi para ver o que que estava acontecendo na filmagem. Olha isso. Tem condição, gente. A pessoa tá vendendo peito. É o quê? Oferta de peito. Falei, Hugo, por que que você não me falou que tava assim a roupa? Não quis. Desagradável, né? Cara, hoje eu acordei com uma música na cabeça e eu não conseguia viver a vida enquanto eu não lembrasse o nome da música. Sabe quando você acorda com a música na cabeça e fica tuc, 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 e você não consegue viver a vida? Aí fui fazer uma reunião com a minha amiga Marcele. Aí comecei a cantarolar a música. Falei, cara, eu não consigo tirar essa música da minha cabeça e não consigo lembrar qual é. Ela falou, menina, baixa o aplicativo da Deezer, aquele som de cat. Meu, o aplicativo é surreal. Você canta a música e ela simplesmente aparece a música. Exatamente. Tem uma maneira de você colocar a música e ele colocar exatamente a música que você quer. E aí você já pode colocar direto nas suas músicas favoritas. E você pode cantarolar a música e ele brinca de adivinha com você. Eu estou apaixonada. O primeiro mês é grátis. É de presente. Então vai lá, baixa o seu som de cat da Deezer e eu tenho certeza que você vai se apaixonar. Eu estou apaixonada. Graças a eles eu posso viver a minha vida, que eu não estava conseguindo, porque a música não saía da minha cabeça, mas eu cantei, eles adivinharam.